Nosotros estamos acá con los pilotos, con los grandes riders que están aquí en la final de la categoría Elite. Los mejores pilotos de América Latina están acá. Sí, todos muy concentrados, listos para un circuito que podría ser fácil, pero está durísimo. Hola, por el charco. Vamos a llamar entonces al dorsal número uno, el hombre que viene desde Brasil, Rubén Valeriano. Levanta el brazo, el aplauso para este brasileño. Oye, reconocimiento. Allá viene el brasileño Rubén Donizete. Estamos aquí en la categoría Elite, que solo se presentan los pilotos. Dando fotos aqui, onde já está bem sujando, porque tem dado um talento. O Binheiro se preparando no fundo. Para Luiz Santos, olha aqui, olha que é o último ano, que viu. Onde está o Tiziano? O Binheiro, expectativa para o final. Atenção, passar o número 6. Marcos Cacega. Que troca pneu, mas estamos felizes. Este mexicano, que se mata também aqui, tem um erro. Mais uma volta. Vamos lá agora. Valeu, garoto, boa sorte. Fabio Leonardo Puccelli, é o chileno. Dorsal número 7, Mauricio Poronda, de Cabo de Uchimano. Dorsal número 19, Miguel Londoño, Cabo de Uchimano, Marisales. Y el dorsal número 10, Freddy Estrapoleña, Cabo de Uchimano, La Ceja. Ahí están los dos indicados. 10 segundos. Final de la categoría Elite. La gran final latinoamericana. Esta final está de suplente, se juega ya. Luis Santos se regía, uno marcando. Atención, se van a ir los hombres ya. Empiezan a tomar. ¿Qué tal la panorámica? ¡Más caencia, Mario! ¡Hueco, hueco! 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 ¡Pasa el chileno! ¡Pasa el chileno segundo! ¡Soy Castañeda tercero! ¡Ahí está! ¡Está Jonathan Botero disputándola con el hombre de Argentina! ¡Vamos, Rubén! ¡Vamos! ¡Se va el chileno! ¡Se va! ¡Vamos, Rubio! ¡Vamos, Rubio! ¡Vamos, Rubio! ¡Vamos, Rubio! ¡Cagadura! E o pega pegando, todos os cinco colados aqui, ó. Vamos, Rubinho, vamos, Rubinho. Força aí, garoto. Mira os cinco primeiros. Um pega animal aqui. Vamos, Rubinho, vamos, Rubinho, vamos, meu garoto, vamos lá. Vamos lá, que você já tá na frente, vambora, vambora. Vambora. Que viene ahora Castañeda, el segundo lugar lo hace Marcos Cárcega, el mexicano el segundo, el tercero está pasando Puchel, Javier Alberto Puchel, pasando Puchel, el cuarto lugar lo hace Rubén Valeriano, el quinto lugar Luis Anderson Mejía, se va, el quinteto de punta se ha ido, viene flotando el campeón, boy. Estamos con Polar. Oye, bien ahora está tomando el brasileño ahí, quieto de por el interno, está cerrando, está apareciendo. Ahí va de nuevo el último paso, Castañeda, ahí está Luis Andrés Mejía, el mexicano es el tercero. Aquí está Luis Andrés Mejía. Rubinho, segundo já! Rubinho, segundo! Rubinho, segundo! Rubinho, segundo! Rubinho, segundo! Puchel, está passando o chileno! Está passando o quarto hombre! Vem, Rubinho, na frente! Rubinho, Donizete! Rubens Donizete Valeriano! Mostrando todo o samba brasileiro, sua habilidade! Ganhando a corrida nesse momento! Que maravilha! Estudou os adversários, vem pra cima! Que coisa linda! Final da Copa XTR! Aqui estamos! Rubinho primeiro, Rubinho, atenção, Rubinho, Rubinho! Rocino com Rubinho! Rubinho, Rubinho, Donizete Valeriano! Mais um pega, tá nervoso! Vamos, Rubinho, vamos lá, garoto! Emocionante! O pau comendo! Vem, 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 vem,
hombre del millón. ¡Tiene que ganar el millón! ¡A ver, Romero! ¡Emocionante, cara! ¡É o Brasil! Rubens Donizete e Valeriano honrando a camisa brasileira! Grande Romero! Grande! Grande Romero! Grande! Grande Romero! Maravilhoso! Grande Rubinho! Grande Rubinho! Grande Rubinho! Grande Rubinho! Grande Rubinho! Emocionante! Dramática vitória de Rubens Donizete Valeriano! Muito dura! Tive uns problemas mecânicos no começo, caíram dois atletas na minha frente, mas consegui administrar, fazer uma prova de bastante recuperação. Muito duro, muito pesado a pista, muita lama. Faltando duas voltas para o final, resolvi atacar e consegui abrir uma pequena vantagem e sair com a vitória. Maravilha, Rubinho, foi emocionante, cara, você não sabe. Você é o cara, um abraço, esse cara vai me sujar, mas... É o Rubinho, peraí, segura aqui. Vou filmar nós dois. Aqui. Olá, Rubinho. Olha aqui, nós estamos aqui por nós da Vita TV. Rubinho Valeriano, campeão latino-americano da Shimano Short Track. É o Rubinho, caraca. Valeu, galera. Muito bem.